Aqui, atenção, hein? Na tarde desta segunda-feira, um homem de 29 anos foi assassinado na esquina da Rua A, no loteamento Paraíso do Sul, no bairro Santa Maria. Marcos Couto conversou com a irmã da vítima. Olho no olho, bronca na tela. O cunhado dele me ligou, dizendo que ele tinha matado ele na nuca, de coxa. Aí tentou correr e foi pra casa. Aí pegaram lá na rua, na porta de casa. Pegaram o assassino? Não, ninguém sabe como foi. E já tem suspeita? Não. Que é seu primo ele, né? Meu irmão. Diz que ele estava em casa, rua? Estava na Rua A, atualmente Paraíso do Sul. Mas ele estava sentado, ele devia alguma coisa? Não sei, só informar. Quantos anos ele tinha? Tinha 29. Ele estava dentro de casa? Eu não sei informar, me ligaram ainda. Morava sozinho ou acompanhado? Sozinho. Ele estava em problemas mentais. É a onda de violência, é a violência, né? Violência, Cláudio. Precisa ser apurado esses crimes ainda de forma tão violenta, né? Que na maioria as pessoas não conseguem, naquele primeiro momento, ter a explicação, não imaginar qual foi a motivação. Quando se prende, né, o autor do crime, se consegue se saber a motivação. E aí sim consegue se iniciar um trabalho estatístico e aí a gente consegue verificar, Cláudio, da onde está vindo essa violência, né? Qual é o fator preponderante dessa violência que nós estamos vivendo no Estado. Então, quanto mais houver elucidação, quanto mais se souber a motivação, a gente pode trabalhar em cima dessa violência que está sendo praticada dentro do nosso Estado. Agora, final do ano tem nos chamado muito a atenção, né, Cláudio? Os crimes bárbaros que têm sido cometidos e volto a dizer que já falamos na semana passada, os crimes em diversos horários, principalmente nos horários da manhã. E isso chama a atenção e deixa, sem dúvida alguma, uma luz amarela acesa para aqueles que trabalham na segurança pública. Ô, Coronel, com a experiência que o senhor tem, vamos falar em números percentuais, né? Porque não dá para ter uma média, uma ideia mais ou menos, percentuais. A nível de investigação desses homicídios, desses crimes que estão acontecendo. O senhor acredita que nós temos um déficit aí em que proporção, a nível de investigação? Cláudio, o déficit é muito grande, né? O efetivo policial, por mais que a polícia queira buscar respostas aos crimes que são cometidos, né, a gente sabe que não chega a 50% daqueles crimes que são elucidados. São números bem assustadores, né? Então, estou falando de um percentual que já deixa qualquer um assustado, a não ser quando haja sempre o apoio por parte de familiares, por parte da população, através do Disque Denúncia, né? Ou quando há o envolvimento de alguns daqueles que sofrem, né, no crime, em motivo do crime organizado ou mesmo pelo tráfico de droga. Mas, na sua grande maioria, a população sempre se pergunta. E depois de saber quem foi o autor do crime, vem uma segunda fase, que é a tentativa de localizar e realizar a prisão deles. Nós sabemos que existem muitos mandados de prisões em aberto em nosso estado. Lamentavelmente, né?